Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e eu tô aqui em parceria com a Multissom pra mais um Momento Nintendo. Lembrando, gente, eu vou estar jogando no meu Nintendo Switch e você pode estar jogando no seu também. Aproveita aqui agora, mano, período de Black Friday, final de ano, Natalzinho tá chegando, adquire o teu na Multissom, mano. O link pra compra vai estar na descrição. Enfim, hoje a gente vai estar jogando Pokémon Brilliant Diamond, um jogo que eu amo demais, e esse vai ser o Momento Nintendo. Então não esquece, já segue a gente nas redes sociais, @RafaNunes e @Multissomoficial, aparecendo tudo aí, gente, você tá na descrição também. Então não esquece também, deixar o like, né? Obviamente, deixar o like, dar dois cliques aí, eu não sei por onde é que vai estar saindo esse vídeo. Uma delícia, mas enfim, deixa o like, dá coração, dá amei. Segue a gente que vai ter fotinho legal fazendo assim. Você tá maluco, mano. E, obviamente, compras Multissom. Então, sem mais enrolação, pega o Red 7, mano. Pega o Red 7 e bota aqui. Pega o controlezinho do Nintendo e vem comigo. Estamos aqui, galera, pra mais uma gameplay, mano. Eu não sei o que eu vou fazer. Eu vou aqui no centro Pokémon. Não sei como é que estão meus Pokémons, gente. Só bora, mano. Lembrando, olha aí, ó. Welcome to... Não, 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 pera aí, fia, pera aí, eu falei errado. É sim, é sim. É pra recover, pra deixar a vida dos nossos Pokémon cheias, né? Pra gente poder batalhar. Meu Diggly. Olha isso, gente, olha isso, que delícia. Só bora, né, fio? Só bora, mano, vamos desvendar os mistérios misteriosos aqui, hein. Ô, tio, tudo bem? Quer me dar alguma coisa? Ah, gente, vamos pra graminha capturar Pokémon, né? É isso que a gente gosta, é isso que a gente quer. Já estamos aqui na rota. Ô tia, tudo bem? Aí, ó, começou. Começou a vir os Pokémongo. Vamos batalhar com o Bidoff. Ó o Pingu. Vai, Pingu. Eu escolho você. Se mete, moleque. Vamos usar o Water Gun. Caraca, mano. Já era aqui, ó. A gente vai tentar avançar o máximo que a gente puder, hein? Será que a gente consegue evoluir o Bidoff? Vulgo, Pingu? Pô, tem uma cavernosa aqui. Vamos entrar na caverna então, né, mano? Se tem caverna é pra gente entrar, mano. Ixi, não dá. Eu não tenho poder suficiente para entrar na caverna. Ok, mano, acontece, acontece. Então, aí, vamos lá de novo. Outro Bidoff? Não, agora qual é? É um Starly. Vamos lutar com o Starly, galera. Mano, eu adoro jogo de Pokémon, gente. Assim, ó, um jogo que eu gosto. Eu comprei o Nintendo Switch só pra jogar Pokémon, mano. Vamos ver se a gente consegue ir com o Water Gun. Cara, é muito fraquinho. Meu Pingu tá forte e bagarai, mano. Ó, o Patati subiu, mano. O Zé Boquinho e o Teletubbie, mano. Tá, não é pra vir pra cá. Onde é que a gente vai, mano? Vamos tentar. Pô, tem um tio aqui, ó, tio. Tudo bem com você, palhacinho? Tá, beleza. Não é aqui. Com certeza não é aqui. Aqui parece uma escola. Cara, eu tô perdido no mundo que não dá pra entrar, gente. Rota. Mano, vamos voltar. Tá, não dá pra vir pra cá. Vamos explorar isso aqui, né, gente? Oi, o que houve, tia? Ela não deixou passar. Ela falou, não, você não tem insígnias. Obrigado. Obrigado, né? Vamos fazer o quê? Aqui é uma escola? Oi, tia, tudo bem? Quanto é 2 mais 2? Tem umas crianças aqui. Ô, criança, o que vocês estão fazendo aí? Estão estudando? Ela me deu... Olha, me deu uma TM. Uma TM é usada pra dar um ataque num Pokémon, né? Pra colocar um ataque nele, né? E tu, guria? Tu, guria? Fala aí comigo. E tu tá só nos computer, hein, filhão? Só no, nos... Ué, tu não tá falando comigo? Caraca, mano. O cara ignorou. Ó, eles tão jogando Nintendo Switch, ó. Bom, né, gente? Não tenho muito o que fazer, né? Já que ninguém quer falar comigo. Vamos pegar o trem, então, né, mano? Ignorei todo mundo, passa correndo. Vai que me barre, né? Eu sou livre para... Ué? Tá, eu... Não entendi, mano. Eu tenho que saber nadar, eu não sei nadar, beleza. Acontece nas melhores famílias. Ô, tio, chega aí, chega aí.
Old Road. O que, que eu faço com o Old Road? É pra pescar? Caraca, a gente pode pescar, galera. Pera aí, vamos pescar. Mano, a gente pode... Eu quero mais de carp. Aí, eu venho aqui, bag. Não, esquece, esquece. Cadê o item? Cadê o item? Não! Ai, meu Deus. Vai, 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 morde! Pegamos! Aí, moleque, Magikarp! Vamos pegar o peixinho, velho. Ih, muito cuidado. Não é pra ter que pegar ele, mano. Pera aí. Ele é fraquinho, gente. Vamos usar direto a Pokébola. Vamos tentar sem ataque nenhum, porque se eu atacar ele, ele vai de F, tá ligado? Vai de F. Gente, não esquece de deixar o like. Lembrando, esse momento Nintendo patrocinado pela Multissom, né? Eu ia falar momento Multissom, não. Pegamos um peixe, moleque. Pegamos um Magikarp, ó. Vamos botar o nome dele de... Do que, mano? Vamos mudar o nome dele, vamos mudar o nome dele. Vamos botar aqui, ó. Pera aí, primeira letra maiúscula, né? Vou botar o nome dele de Peixoto, mano. Te mete, mano. Peixoto entrou na nossa, no nosso grupo, mano. Enfim, pegamos o Peixoto. Tô feliz, mano. Pegamos o Peixoto. Te mete. Vamos lá. Eu ainda não sei pra onde é que eu vou, o que eu tenho que fazer. Mas faz parte da jogada, né, mano? Da jogatina. Pô, vamos tentar invadir esse prédio aqui, ó. Isso que é bom, mano. Infinitas possibilidades. Ô, doutor, tudo bem? Me dá informação aí que eu tenho que fazer, tio. É o teu presidente? Ô, tia, posso marcar um horário com o dentista? Não? Eu tô na Pokémon Company. Que legal. Tem nada pra cá, não tem nada pra lá. Uma máquina de pegar docinho? Você tá maluco? Ô, tio. Não, não, não é meu tio. Olha, tem um... Pera aí, eu quero um chocolate. Será que eu consigo comprar? Não consigo comprar chocolate. Ah, sacanagem, né, mano? Play Fairy. Ô tio, dá dinheiro pro lanche. Beleza, eu quero ir no presidente, mano. Presidente da companhia Pokémon. Ô tia, tu viu o cara presidente aí? Não. Ô garota, tem bala? Não, obrigado. Ô vó, chega aí. Legal, né? Deixa os computadores abertos aqui, ó. Pidomader. Eu... Pô, máquina de doce que não dá pra pegar doce, velho. De sacanagem, hein? Pô, tem uns servidores aqui, hein? Mas enfim, tá tudo certo. Vamos ignorar por enquanto. Não achamos o presidente. Le president. Ô tia, você viu o presidente ali da companhia? Não? Beleza, mano. Tá de boas, então. Ô garota. Perguntou se eu vi a TV, mano. Não, eu não quero que tu me fale nada. Eu sou... Como é que fala? Eu sou autodidata. Vou invadir esse prédio então, né? Lembrando, gente, tô jogando no Nintendo Switch com a placa de captura ligada. Então, ô tia. Tá, ela perdeu alguma coisa. Vamos invadir, mano. Aqui a gente chega invadindo os negócios. Tá me falando sobre Pokébola. Tem um caçador aqui, ó. Você é caçador mesmo? Caraca, mano, o prédio é gigante e só tem dois andares. Vai entender, né? Alô, um Pikachu! Cadê o Pikachu? Pikapi? Ô, senhorita. Olha, me deu um Quick Claw. É um ataque. Enfim, pelo menos a gente tá ganhando item, né, mano? Ô, tio. Beleza. Falou. Entendi. Eita! Meu melhor amigo, o Hiro.
Caraca, vai querer batalhar comigo. Ô, Hiro, te liga, fio. O Hiro quer batalhar, mano. Beleza. Tá de boa, Hiro. Deus tá vendo. Vou comer o pingu nele, mano. Cara, já vou meter ele aqui, ó. Water Gun, velho. Water Gun no Starling. Ele me bateu, gente. Toma, quase. Tá batalhando, mano. Eu adoro quando tem umas batalhas boladas aqui, ó. Vai de F, vai de F. Ih, me acertou de novo. Já era, mas ele tem mais Pokémon, hein. Muita calma nessa hora, ó. Vamos continuar com o Pingu, mano. Aí, ó, Peixoto evoluiu pro nível 4. Ele vai de Turtwig. Eu vou usar o Charme. Ele me tacou um Teiko, né, mano? Vamos lá, então, Water Gun, velho. Tirei pouca vida, porque ele é tipo terra com tipo água, não é muito efetivo. Então vamos de Proud. Seria cabeçada, né? Vulgo cabeçada. Vamos de Proud de novo. Tá sendo mais efetivo do que eu pensava. Aí ele tá me atacando também. Meu Pokémon está com um HP baixo. Eu entendi, ô Hiro. Não precisa me repetir, mano. Caraca, mano. Vamos lá. Cara, a gente tem que ganhar essa batalha, velho. Batalha emocionante. Vamos de Proud de novo. Tá quase, tá quase. Ih, o Teiko dele me tira mais vida, hein. Teiko, se eu não me engano, é tipo Peteleco, uma coisa assim. Pound e Critical Hit. Eu acho que a gente ganhou, mano. Ou ele tem mais um ainda? Teletubbies subiu pro nível 10, velho. Peixoto foi pro nível 5. Ah, ganhamos, mano. Ganhamos do Hiro. Você perdeu, fio. Você perdeu, mano. E ainda me deu dinheiro na rinha de Pokémon, tá ligado? Opa, tá evoluindo, mano. Só aqui que acontece, mano. Só no momento Nintendo, velho. Da Multissom, velho. Vamos evoluir nossa Joaninha, velho. Nossa Joaninha vai evoluir pra... Não, acho que eu cancelei a evolução, mano. Eu não acredito que eu cancelei a evolução. Vamos até ver aqui, mano. Eu acho que eu cancelei a evolução da Joaninha, velho. Caraca, Teletubby. Ah, não, mano. Vamos cruzar com a criança mimada de novo pra batalhar, gente. Tá gostando? Deixa o like. Já jogou Pokémon Brilliant Diamond? Lembrando que é um remake, né? De Pokémon Diamond. Olha ali, o Michael chamou o Bidoff. Ih, vai tomar ali, mano. Vai tomar ali com o Pingu. Lembrando que o Pingu precisa de recuperar a vida, né? Vamos de Walter. O Walter é legal, né? Water Gun. Já era, mano. Na tua cara, velho. É só um que ele tem? Não, ele tem um Zubat. Ô, morceguinho chato esse, hein. Vamos lá, mano. Water Gun de novo. Water Gun. Já era. Ganhamos. Opa, Pingu foi pro nível 12. Ganhamos do Water. Melhor, do Michael. E ganhamos um Money ainda, hein. Aí que nós gosta. Galerinha, achamos aqui, ó, um brinquedo. Uma Pokéball no meio da floresta, mano. Super confiável de pegar, né? Ó, tem uma outra treinadora ali. Será que a gente vai? Será que a gente vai? Não, não. Vamos escapar dela, né? Ixi, mano. A gente vai ter que passar por aquele ali. Galerinha, esse, então, foi o nosso momento Nintendo. Vamos encerrar por aqui, porque vai dar ruim, mano. Vai dar ruim, se a gente continuar, a gente vai ter que lutar com ela e vai dar mó confusão, hein? Enfim, pessoal, então esse foi o momento Nintendo com a Multissom, né? Obviamente, lembrando, Nintendo Switch é na Multissom, link pra compra tá na descrição. Aproveita Black Friday, aproveita que tá chegando o Natal, bora garantir o teu pra dar de presente ou pra você mesmo, né? Porque, convenhamos, né? Eu ia garantir o meu também. Então, gente, muito obrigado se você chegou até aqui, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal. Quer mais momento Nintendo assim com outro jogo? Comenta aí também. Então, gente, valeu, falou. Não esquece, Nintendo Switch é na Multissom. Valeu, falou e fui!